E nos 60 segundos de hoje, vamos falar dele, Leonardo Paes, que chega para reforçar o ataque azul-celeste. Paes iniciou sua carreira profissional no Defensor e estreou-se profissionalmente 1 de dezembro de 2012, frente ao Cerro Largo. No Defensor, Paes foi colega de Arrascaeta e participou da vitória por 2-0 sobre o Cruzeiro em 2014 pela fase de grupos da Libertadores. Na ocasião, ele substituiu Felipe Gedós, o autor de 2 gols da partida. Leonardo trabalhou com o técnico Paulo Pessolano no Liverpool de Montevideo em 2019. Também passou por Juarez do México, Torque e Defensor, ambos do Uruguai. Segundo o portal Gol, Paes é considerado um meio-campista que atua tanto pelo centro quanto pela ponta direita. E aí, Nação Azul, vocês gostaram do reforço? Comentem aí. Por hoje é só e até uma próxima.